Salve pessoal, belezinha? PPGG na área, estamos aqui no nosso universo Xbox, vamos falar de Microsoft Reward. Sejam todos muito bem-vindos a esse canal. Se você não é inscrito aí, se inscreve, acompanha a gente. E eu vou deixar na descrição o nosso canal de lives. Eu estou numa aventura aqui, para quem já me segue, já me conhece. Eu jogo Diablo 3 desde o seu lançamento. E eu estou na minha despedida do jogo, né? Fazendo a minha season final, digamos. Então eu estou buscando aqui o ranking mundial dos personagens mais fortes do mundo. Estou com meu Demon Hunter aqui, atualmente em 37º. Não tenho muito tempo para jogar, isso me problematiza um pouco, né? Alcançar a galera do topo ali. Mas eu vou tentar. Temporada dura 90 dias e eu vou estar fazendo live disso aqui várias vezes durante esse período. Então, cola junto, fora aqui. Eu faço muito conteúdo de divulgação de jogos, sorteios e etc. para o pessoal que tá na live. Então, tá na descrição aí, beleza? Dá essa força. Cola junto. Vamos lá. Falar de Microsoft Rewards. Resetou hoje, né? Novas missões, nenhum cartão novo. Não tivemos nenhuma novidade por aqui, por enquanto. Aqui também não. Aliás, aqui também sim. Sim, né? Esse cartãozinho do Apex aqui é novo. 1000 moedinhas do Apex Legends, 36, 39,60. Deve ser o passe de batalha, né? Você compra as moedinhas e resgata o passe de batalha dentro do jogo. Se você nunca fez isso, é assim que funciona. Destiny é a mesma coisa, né? Preencha aqui o cartãozinho. Clique para ativar. E 1000 pratas. Esse aqui não é temporada, né? Adquirir emotes, acabamentos, etc e tal. Enfim. Nenhum cartão de jogo aqui por enquanto. O mesmo cartão da semana passada, apenas o The Evil Dead. 4000 pontinhos aqui, até dia 23. Tá longe ainda. O jogo, eu estou na torcida. Tá com cara de que eu não vou receber esse game pra fazer conteúdo, infelizmente. O jogo vai ser lançado dia 13 de maio. Tá quase aí, né? Tá na cara do gol. Eu acho que se eu tivesse recebido o Key pra fazer a review dele, eu já teria recebido. Então não vou receber. R$147,00, o jogo não tá caro. Mas eu vou focar aí no, na chegada da DLC do Outriders, né? Missões aqui da semana. Vamos ver aqui as novidades. MLB deixou. Ele pode ser feito via xCloud, né? E apenas para membros Xbox Game Pass Ultimate, ó. Só executar aqui, já vai pipocar a missão, ok? E o meu queridíssimo, uma das franquias que eu mais joguei na minha vida, Overcooked 2. Deixa eu ver aqui, pode ser executado via nuvem. Também a galerinha do xCloud. A galerinha do xCloud não precisa instalar, né? Mas essa missão aqui é para todo mundo. Então, se você é só assinante Xbox Game Pass, você vai ter que instalar o jogo para fazer a missão, beleza? Queime 3 itens. Missãozinha bem tranquilinha, bem facinha de fazer. A gente vai estar lançando essa missão no canal também, para informar os mais desavisados. Ou se você estiver curioso para rever a gente fazer as missões aqui. Tamo junto, cola lá depois do vídeo, dá um apoio, beleza? E é isso. São poucas novidades porque a gente tá fazendo aqui novidades da semana, né? Não é do mês, né? Então são só dois joguinhos ali e tchau, né? A gente já fez aí os vídeos das missões mensais, das solicitações mensais. Tá tudo no canal aí. Fique à vontade pra tá dando uma penteada no canal e ver os outros vídeos. Aqui na nossa série semanal, eu estou na semana 33, né? Propagandinha do Track to Yomi. Parabéns aí ao desenvolvedor por ter feito sua parceria com a Microsoft e colocar o jogo no Game Pass na data de lançamento. O jogo tá bem bonito. Eu comecei a jogar, pretendo jogar ele inteiro. Não finalizei ainda, mas eu fiz ali o comecinho, fiz um react, tudo ao vivo e tal. Desbloqueei 3 conquistas no seu ecossistema Xbox. Pode ser até no Track to Yomi aqui, ó. É um joguinho, não é muito complicado de fazer MG nele. Então, de repente, você vai conseguir fazer isso jogando o próprio Track to Yomi. E fazer pesquisas no Bing em 3 dias diferentes. Pode ser feita em qualquer lugar, inclusive no seu próprio Xbox.
dá uma olhadinha aí no seu Xbox todos os dias e entra aí e faz aqui, ó. Já acabei de concluir o meu primeiro dia, beleza? Tamo junto. Valeu aí, obrigado pela presença, todo mundo. Vídeozinho bem tranquilinho, bem rapidinho, não tem mais sentido eu também ficar falando bobagem aqui pra vocês. Beleza? Me segue aí, cola junto no canal de lives. Lives todos os dias, aproximadamente 7h30 da noite, horário de Brasília. E o meu Twitter também tá aí, sempre que eu estou entrando ao vivo, eu publico lá no Twitter. Segue lá, ativa o sininho, você vai ficar sabendo de tudo que eu tô falando e tô lidando lá no Twitter. Beleza? Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, um abraço.